Kahneman, bom dia, tudo bem? Bom dia. Aqui no Brasil, se tem a cultura do brasileiro deixar tudo para a última hora. Por exemplo, as compras de Natal. Se é argentino, não sei se já comprou as, os presentes. A relação que eu quero fazer é o seguinte. É, o quanto é importante, antes, o Grêmio garantir essa classificação para Libertadores. Né, faltando aí poucas rodadas. E tem um jogo já contra o Palmeiras. Palmeiras tentando ainda ser campeão brasileiro também. Não, claramente nós queremos ganhar... Todos os pontos daqui até o final do campeonato não é fácil. Queremos brigar pela essa vaga, pela Libertadores, direto. É, é algo muito importante para nós. E vamos ir lá a São Paulo para tentar trazer os três pontos. Sabemos que é um jogo difícil, tem um grande time. Mas é, estamos convencidos que, que, que podemos ir lá e fazer um grande jogo. O Kahneman ganhar do Palmeiras e dar o título ao Flamengo. Problema dos outros. Nós temos que ir lá ganhar e, e, e trazer os três pontos para, para nós classificar Libertadores. Depois, o o que acontece com os demais times é problema dos outros? O Caneman, essa é uma época do ano, aliás, já iniciou, que se projeta a próxima temporada. Você é um jogador que tem um destaque muito grande no Grêmio, já teve ofertas para sair, propostas, sondagens para sair. Eu queria saber se nesta janela que vai se abrir existe alguma coisa como é que está a tua situação e a outra que eu quero emendar se permitires é O próprio Renato também não tem garantida a sua permanência como é que vocês trabalham isso dentro do vestiário vocês conversam para o Renato ele sei que ele escuta bastante os jogadores para a permanência dele ou não o primeiro eu só estou pensando nos partidos do Grêmio daqui até o final estou focado em conseguir a vaga pela Libertadores é, depois os temas dos traspassos e isso não, não tenho informação nenhuma nem vontade nenhuma, estou focado só no Grêmio e depois nas férias é isso é, depois com respeito a Renato é, aqui todo mundo já é já é muito profissional temos que treinar é, ninguém sabe o que vai acontecer o ano que vem é, só que entre nós Tenemos un aprecio muy grande y no solo queremos que, que, que cada uno tome las mejores decisiones para, para su propio bien. Eh, si Renato decide continuar, estaremos todos felices. Y si él con, decide ir embora porque es beneficio para él, también estaremos felices. Aquí lo importante es que cada uno haga lo que tenga voluntad de hacer. O canemas, este sábado tiene final de Libertadores. Você, como argentino, vai engrossar a torcida do River. E o quanto é importante para o Grêmio estar nessa competição como clube, como instituição, no ano que vem? É muito importante. Na Libertadores jogamos os melhores de cada país. Temos disputado esse campeonato faz três anos seguidos já. Queremos disputar de novo. É uma competição muito bonita e... Vamos fazer tudo para tentar conseguir essa vaga direto e, e e não ter que, que jogar é, uma possível, não sei, pré-Libertadores. É? Ah, afinal, torcerei pelo time argentino, claro. Depois também da das conferências de Renato, Jérôme e meus companheiros, eu vou torcer pelo time argentino, claramente. irmão <laughs> <laughs> agora sobre o próximo adversário que é o Palmeiras, né? O Grêmio já teve dois duelos... Bem fortes contra o Palmeiras na Libertadores, conseguiu passar. O que dá para tirar de aprendizado daqueles jogos? E principalmente também, o que dá para tirar em relação à ao... obrigação que o Palmeiras tem de vencer esse jogo? Porque se não vencer, o Palmeiras perde o título do Campeonato Brasileiro. o Grêmio, pode usar essa pressão a seu favor também no Allianz Parque no próximo domingo? Hoje em dia, toda a questão psicológica tem que ser usada. É, tanto para bem, tanto para... Com... Como para pensar em que um pode errar também. É, hoje a, a mente do jogador decide um monte de coisas e, é, e nós temos que pensar mais em nós, tratar de fazer um grande jogo, tratar de, de conseguir a vitória e, se não conseguirmos a vitória, tra tratar de sumar pontos. É, nosso objetivo é a, a Libertadores e vamos brigar por isso. Depois o que acontece com Palmeiras, é o problema de Palmeiras. Você falou há pouco, né, Carmen, da importância de voltar a jogar a Copa Libertadores ano que vem, né, mais uma, uma temporada para o Grêmio. O Grêmio acabou não conquistando né, as principais competições da temporada, e vocês evidentemente tentaram isso, Copa do Brasil, eh, Copa Libertadores especialmente. Qual o significado dentro deste contexto do ano né, vai valer esta vaga para a Libertadores, especialmente se ela for né, uma vaga para a fase de grupos? Né? Ela apaga de alguma maneira Uh, o que não houve de conquistas né, desses torneios maiores? Olha, é, um brasileiro difícil, ganhei a Libertadores também, a Copa do Brasil. Hemos chegado a semifinal nas duas competições, Hemos, estamos brigando pelo G4, dentro das possibilidades, dentro da, da bilheteira do Grêmio, é, não é fácil fazer isso. É, então, temos que ser objetivos, saber que fizemos muitas coisas boas. otras no tantos y, y tenemos que enfocarnos en eso, intentar mejorar para que un año que viene, intentar conseguir eh, campeonatos, victorias, no es fácil, pero tenemos que enfocarnos ahora para conseguir esa vaga, porque no para, no sé si opacar o, o, o equilibrar o año, sinceramente no, no veo de ese jeito, nosotros queremos conquistar a vaga porque queremos jugar libertadores el año que viene, solo por eso. mano, tu é sempre muito direto nas tuas respostas e sempre foi bem sincero com a gente. Tu acha que faz muita diferença para o Grêmio montar um elenco no ano que vem? A vaga direta na Libertadores? Isso muda muito a cabeça do jogador que pode vir para cá? Ele pensa diferente: olha, esse time vai estar tá na Libertadores e a visualização, para a minha carreira, vai ser muito diferente. Muda muito? Olha, é... não sei se a cabeça, mas objetivamente. Si tú ves los chimes que más invirtieron, si no erro, fueron Palmeiras, Flamengo, Argentina, River, Boca. Eh, no sé en qué posición estaremos nosotros, pero son chimes que ven brigando por la Libertad los últimos tres años: están o semifinal o final, o el otro ganando el campeonato brasileiro, el otro disputando la final de la Copa do Brasil, eh, llegando a semifinales. Às vezes tem alguns outros times que que fazem a que, que pode surpreender ou que estão, que não investiram tanto e que tem resultado mas um ano é um um ano é outro um ano é outro terceiro diferente então o futebol tem muita ferramenta para, para tentar equiparar isso mas é, a contratação e, o, e às vezes o, a, a capacidade dos clubes para contratar também faz diferença então temos que o objetivo é isso não é tudo mas ajuda bastante. Valeu,